driving some type of rope.
Essa parte aí, por favor. Agora é que tá alto. Eu vou tentar pegar esse recorde. Não é possível. É porque tá bravo aqui, porque já fiquei estranho quando grava baixo. Eu tenho que comentar um pouquinho. Por que você vai sempre gravar baixo pra deixar parar essa coisa aqui? É a última volta, that's my last try. That's my last lap. Opa! Perto, caraca, muito perto.